cortar a franja, aparar o cabelo, mudar de cor em casa. Famosos e anônimos estão ousando nessa quarentena. E claro, compartilhando novo talento nas redes sociais, cada um arrisca como pode, né? Ou seja, sem entender nada do assunto. Mas o que vale é a intenção. Olha a nossa repórter Jaqueline Mendonça, dando um jeito no visual do maridão, de forma bem-humorada. A gente não tem pente, vão ter que ser com a escova. Careca eu não vou deixar, não. Eu fiz curso. Inspirações não faltam na internet. Nessa rede social de compartilhamento de fotos, a busca por corte de cabelos em casa aumentou em mais de 400% nas últimas duas semanas. Mas nem sempre a expectativa se torna realidade. Olha o que a empresária Raiz aprontou nesses dias de isolamento. Ainda por cima, com uma lâmina de barbear. A franja que já incomodava os olhos foi dilacerada, digamos. E até que não ficou uma das piores, hein? Mas ela queria ficar igual uma bonequinha de luxo do filme. Não conseguiu. Eu tinha cortado a franja há um mês, mais ou menos. Um mês antes do dia que eu cortei a primeira vez sozinha. E eu tava gostando do visual, assim, que eu tinha ficado muito tempo com o mesmo visual. Só que a franja cresce muito rápido. Então, eu tava parecendo um primo It da família Addams. Eu falei, meu Deus, o que, é que eu vou fazer agora? Aí eu falei, a chance que eu tenho é no YouTube procurar como que corta o cabelo. Aí fui lá, achei como que cortava uma franja. Solicitei uma amiga minha para me ajudar. E eu não tinha tesoura, porque eu tava de mudança, no meio da quarentena. Então, eu tinha uma tesourinha de cortar a unha. Aí eu juntei a tesoura de cortar a unha, o barbeador para repicar a franja e a vontade de dar certo. Não vamos mais ficar juntos. Por quê? Porque eu estraguei tudo, vou ter que superar. Mas e se a mudança ousada não deu certo? Será que tem volta? Bom, nós estamos num salão de beleza para ver com a Luciana, que é especialista em tratamento e corte há 11 anos, para saber se dá para fazer em casa, o que, que ela errou e consertar tudo isso, né, Lu? O melhor é não fazer tanta loucura no cabelo. Mas se quer arriscar, quer pôr um pouquinho de habilidade, a minha ideia é, tem umas formas que eu posso ensinar. A gente vai fazer essa pequena correção, mas tem como a gente fazer melhor em casa. Eu vou dar essa dica. Para acertar as pontinhas, não tem mistério. E se for cortar pela primeira vez, atenção aos detalhes. Faz com o cabelo seco, separa o triângulo, não mais do que dois dedos de cabelo. Não puxa muito da raiz, mas junta bastante. Aí quando você entrar com a tesoura, você entra com ela mais retinha, ó. Fazendo como se fosse um desenho de um zigue-zague. Se quiser, em casa mesmo, pode modelar com um secador. A Raiza super curtiu. Aprendizado pra vida. Eu achei fantástica a dica de puxar menos e da diferença da franja reta, né? Então, como eu não sabia disso, eu fui indo. Então, eu acho que a minha franja ficou mais parecida com o índio, né? Que não era a intenção, do que com a bonequinha de luxo, que era o que eu tinha me inspirado. Adorei, adorei. Muito bom. Já que o assunto é beleza e muita gente está com tempo livre em casa, a tendência é que seja um ócio criativo. Então, vai aí mais uma dica para você testar suas habilidades, gastando energia para ficar bonito, né? Então, a Luciana vai ensinar uma máscara de tratamento, de hidratação com abacate e mel. Super simples. Mais simples que isso é impossível. Acho que é tão fácil ter o abacate e mel em casa e que mulher não tem um creme de hidratação em casa, uma máscara de hidratação. Então é bem simples. É meio abacate, duas colheres de mel e um pouquinho, pode ser duas colheres da sua máscara de tratamento de casa. Misturou quanto Misturou tempo? Bastante, pode bater bem para ficar bem homogênea. E a gente vai aplicar mecha a mecha e você vai deixar de 15 a 20 minutos no cabelo, com o cabelo antes de lavar. Essa é a dica, com o cabelo seco. Já que fora do salão a gente não tem tanto jeito com o pincel, vai com as mãos mesmo. Qualquer coisa, pede uma ajudinha em casa. Após os 20 minutos, a Luciana garante sentir uma boa diferença para ajudar na autoestima. Façam, ficam bonitas, se arrumem. E a gente está com tantas notícias ruins, mas a gente tem que tentar ficar bem. Mas ficou melhor que a da Sabrina, não ficou? Não, é sério.